Estamos ao vivo, Haroldinho! Ao vivaço agora para o jogo da categoria Sub-11. A molecada aí vai jogar a semifinal hoje. Vamos ver quem se classifica para a finalíssima. Estão jogando aí de azul a equipe da Copa e jogando de branco a equipe do Pantera. Muito bem. Bora lá, vamos ver como vai ser. Vem a equipe da Copa Ataque. Correria vem chegando ali. Conseguiu tirar o camisa número 6, o Miguel. Ah, deixa eu aproveitar aqui. Vai o cruzamento, a bola vem perigosa, pega na trave e a bola vai direto pra fora. E o Arthur mandando aqui, ó, vamos Copi. Anderson Tavares também torcendo aí tudo pela Copi. Show de bola, o Arthur mandando aqui, ó, beleza o doideira. E aí, Arthur? Bora lá, saiu ali. Camisa número 8, ele que é o Enzo, Enzo Mendes. Vem a bola para o meio de campo, faz um belo lançamento, corre atrás dela o Kaique. Quem lançou essa bola aí foi o Vinícius Infante, ele que é filho do meu parceiro Ebinho, dono da HBR Turbinas aí, que patrocina o canal do Doideira Produções. Bola veio ali no Caicão. Passou, rasga a equipe da Copi. João lançou lá na frente com o Pablo. Pablo disputa a bola ali com o Infante. E aonde estava tempo calor, começou a ficar um tempo frio. Ventar muito e serração aqui no Clube Atlético Aramaçã, hein? Fala, Biscani. Ótima transmissão, daqui a pouco estaremos na área. Boa, valeu, Biscani. Estamos aguardando você aqui. Ó, Biscani, vem com blusa, hein? Quem for vir pro clube, aproveita. Não custa colocar uma blusinha. João, põe na velocidade. Tenta vir pra jogada. Chega firme ali a marcação do Yuri pra cima dele. A bola vai no meio. Tentou tirar o camisa número 13 ali, o Gabriel. Caveirinha deu a falta. Caveirinha é o árbitro, tá? Não sei como vocês chamam ele, mas o apelido dele é Caveirinha. Tem alguns que eu lembro o nome, tem outros que eu esqueço. Minha memória já não tá tão boa. Tenta fazer o lançamento, tira a zaga, a bola volta, tentou lançar o Henrico, foi forte demais, saiu. E ó, o goleiro ali tá improvisado hoje, parece ser o camisa número 12, Cassiano, parece, que tá de longe aqui, né? O goleiro aqui da Copa é o Guilherme e hoje tá o Cassiano. Faz o toque no meio, consegue cortar ali o camisa número 11, o Matheus Camargo, a bola volta nele e manda... Novamente, ah não, ó. Ô Haroldinho, é o camisa número 15 que tá lá no gol, vê se você consegue dar uma... É o Zé Bombinha lá. É o 15, é o Flávio, hein, Flávio. Então, beleza, ótimo. Então é o camisa número 15, pessoal, não é o 12, não. Fez a cobrança ali do lateral, olha, belo chapéuzinho. Deu ali o jogador da Copa, o camisa número 16, ele que é o Murilo Hurtado. Vai para a cobrança de lateral, Arthur. Lança aqui na frente, João. Vem nela, faz o drible para o meio. Foi ali tentar fazer a finta novamente. O Enzo conseguiu cortar a bola dele. Veio, conseguiu tirar. Lateral para a equipe do Pantera. Primeiro tempo aí o jogo pegado, hein? O Anderson Tavares falou, é o Flávio. Fala, Flávio. Enzo faz a cobrança, a bola vem ali no Infante, ele devolve no Enzo, pôs a bola na área, sai bem do gol, camisa número 15 ali o Flávio, ele faz o lançamento, fica aqui na ponta, disputou, caiu ali no pé do Pablo, Pablo faz o toque, tenta tirar, o Pantera vai tentando roubar essa bola pro contra-ataque, chega a fazer o lançamento, vai atrás ali o Henrico e põe essa bola direto pra fora. Aí o Pablo chegou ali e deu um bago na bola lá longe. Cobrado lateral. A zaga do Pantera consegue recuperar. O Pablo briga por ela
mas não consegue chegar na bola. Vem ali, bola fica ali com o João. João tentou a jogada, falta em cima dele, falta para Coppi. Primeiro tempo, 0-0 aí na semifinal. João põe essa bola na área, se passa ia ser perigoso, conseguiu cortar ali. Camisa número 6, ele que é o Miguel. Vem aqui pro meio a disputa. Tenta chegar a camisa número 15, aí a Adriana. Ficou com o Kaique. Kaique tentou o drible, belo corte do Andrés. Vem a camisa número 17 aí, o Yuri. Faz o passe mais à frente, o Vinícius Infante corre nela. Goleirão Flávio faz a defesa e já estoura. Bola vem aqui, correria, deixa pingar. O Enzo vem junto com ele, correria, consegue ganhar. Põe na velocidade o correria, pode ser boa oportunidade. Belo passe lá pro Pablo. Sai o goleiro César pra defesa. César quebra essa bola. Ela vai interestelar, mas vai direto pra fora. Lateral pra equipe da Coppi. Faz a cobrança ali com o Pablo. Vem de novo o Cassiano para poder fazer a cobrança. O número 12 aí da equipe da Coppi. Filho do Flavião. Quase que eu falei que seu moleque tava no gol, porque a hora que eu olhei ali o 15, eu vi que era o número 12, apareceu o 12. Lá vai o cruzamento, passa por todo mundo. Ó, o certo era o seu moleque ficar ali no segundo pau, ó. Que aí a bola passa curta, ele faz o gol. Essa bola mesmo ele faria. É. Ficar no primeiro pau. Vem o lançamento do goleiro aqui no Yuri. Chega bem a Adriana. Disputa. Bola vem pro meio. Fica no bate-rebate. Corre ali o Infante nela. Consegue recuperar a bola pra equipe do Pantera. Tentou botar na velocidade. A bola vai pra fora. É lateral pra Coppi. Nossa, os dois trombaram ali o Kaique e o Hurtado. O Hurtado vai lá, pede desculpa pro Kaique. Segue, só lateral. Faz a cobrança, a bola vem lá na frente, no meio do campo. O Yuri Arigoni conseguiu cortar. Vai de novo, mais uma cobrança. Vem a bola pelo meio, tá com o Enzo. Chega rasgando a zaga, bateu ali no camisa número 2 o Andrés. A bola veio no Kaique, ele lançou aqui do outro lado. Consegue pegar o camisa 17 o Yuri, ele põe na velocidade, junto com ele tá o Hurtado. A bola veio pra zaga, conseguiu rasgar ali o camisa número 5 o Murilo. Veio de novo, Hurtado. Faz o lançamento, era no correria. A bola vai direto pra fora, o Enzo vem ali pra cobrar. Enzo faz a cobrança, bola vai ficar ali com o Matheus, Matheus Camargo põe na velocidade, o Hurtado vem junto dele, Matheus tenta limpar a jogada, tentou proteger com o corpo, a bola acabou saindo. Lateral Coppi, Hurtado lança, João tenta o domínio, Matheus fica com ela, ajeita a bola mais atrás, valeu Flavião. Quer uma blusa? Não, não. Lá vem o lançamento, tira de lá o Hurtado, João vem nela. Domina, tenta o passe, mais na ponta. A Coppi vai trabalhando. Tentou soltar pelo meio, vai entravando ali o Miguel. Tocou no Kaique, aí que tentou dominar. Hurtado rasga de lá. Lateral Pantera, 0-0 no placar. Jogo pegado, semifinal. Kaique consegue passar, faz o toque no meio pro Yuri. Mas teve uma falta ali sem bola. Falta perigosa para a equipe do Pantera. Olha, acordei hoje às 7 da manhã, tava um sol de rachar. Quem ia imaginar que nesse horário aqui ia estar assim? Tá sendo atendido ali o Kaique. Ó, é... Esse branco que vocês estão vendo aí na tela é a serração que tá descendo aqui no clube, hein? Tomara que os guarda-sóis não voem. Fala, Haroldinho. Falando nisso, deixa eu dar uma diminuída na qualidade da minha tela aqui.
colocar aqui um 240, tá bom. Já tá tudo bem com o Kaique. Sentindo ali um pouco o joelho. Bora lá. Vai pra cobrança aí a equipe do Pantera. Botou firme essa bola na área. A bola vem venenosa. Defendeu o goleiro. O chute do Henrico. E o goleirão ali, Flávio. Faz a defesa. Põe essa bola pra escanteio. Vem o Henrique aí pra cobrança. O Henrique não, o Yuri. Yuri vai pra cobrança. Põe essa bola na área, a bola vai direto pra fora. Ele pede desculpa, é só tiro de meta pra Copi. Sai tocando curto. O goleiro Flávio ali com o Hurtado. Ele abre aqui no Pablo. Pablo tenta a jogada pra cima do Camargo, consegue passar. Vem no contra-ataque a Copi. Faz o toque na frente pro Correria. Correria vem ele contra o Enzo. Correria faz o corte, bela jogada. Protege no corpo, acaba não conseguindo, mas ele gira, bateu, vai entrar. Defendeu César. Bela jogada aí do Correria. A zaga do Pantera se segurou ali pra não levar esse gol. Bola vem pro meio, passa ali do Infante. Chega tirando. Camisa número 7, o Eduardo. É lateral pro Pantera. Tava ali o Cassiano, mas... Mais um lateral aí. Vai pra cobrança. Começa o jogo atrás. Tira de lá o Yuri Arigoni. Vem ali, o Matheus Camargo tá no ataque, ele corre atrás dela, o Pablo vem junto com ele. Os dois vão disputando no corpo, o Pablo vai protegendo, consegue ganhar o tiro de meta pra equipe da Copi. E o vento muito forte aqui no Clube Atlético Aramaçã, hein? Meu Deus, tô até com medo desses... Tô achando melhor a gente fechar esse guarda-sol, Rodin. Que o problema é que junto com a serração ainda fica, vem aquela água junto, né? Tela do notebook aqui tá mais molhada. A gente vai ter que começar a comprar os aparelhos à prova d'água. Vem a bola ali com o Kaique. Tenta a jogada, a Copi recupera. Tirou a bola, ficou ali com o Matheus. Vem o Kaique de novo, tentou disputar no corpo. O árbitro disse que foi ombro no ombro. Segue o jogo, já lançou lá na frente lá o Arthur. Correria vai atrás dela, César fica com a bola. César dá uma quebrada, a bola vem pro meio. João faz um belo domínio. Aí o Arthur vem ali pra ajudar. João faz o drible, toca mais à frente. Rasga de lá a bola, a zaga do Pantera. O Kaique corre atrás dela, acabou errando o zagueiro. Vem o Kaique, pode ser agora. Boa oportunidade, Kaique correu. O Pablo travou ele. E fica lá com o goleiro Flávio. Ele chega quebrando. Quase que o Infante consegue dominar essa bola. O Arigoni corre atrás. Conseguiu fazer o chute, o Kaique vem junto, tira. Camisa número 5 ali, o Murilo Domingues. Pessoal, áudio e vídeo aí tão legal pra vocês? Manda um feedback pra gente. Faz a cobrança do lateral, o Kaique tenta dominar a bola, passa, sobrou no Yuri, ele tentou mandar pra área. Falta e é falta perigosa. A Adriana tá ali apontando que não fez falta no jogador, mas o árbitro Caveirinha... colocou que sim. E olha, daí é quase que um pênalti pra molecada, hein? Como o gol é muito alto, se a bola for forte e alta, não precisa nem ser tão forte. Se for alta, já acaba entrando. Pode abrir o placar aí a equipe do Pantera. Vai a jogada, bateu! Gol! Do Pantera! Camisa número 12 aí, o Henrico. Faz um golaço, bate forte. Rogério
Passete mandou aqui, ó, Luigi. 1-0 pro Pantera, hein? A bola é lançada. Correria vai atrás dela ali. A zaga do Pantera tira. Vem pro meio. João domina. Vai levando essa bola pro ataque. João faz o corte. Tenta levar pra linha de fundo. Aí vem o Enzo na marcação dele. Ele faz a parada. Tenta fazer o drible. São três em cima dele. Aí vem pro contra-ataque. E o Yuri tentou lançar essa bola. Foi travado. Chega firme. Camisa número 2 aqui, o Andrés. Só que a bola ficou no meio ali com o Vinícius Infante. Ele tentou o lançamento pro Yuri. O Pablo corta. Vem levando. É travado. Vinícius Infante briga. Bola volta novamente. Tira de lá. Camisa número 13 ali, o Gabriel. Murilo Hurtado vai na bola. Kaique vem junto. Tenta chegar. Murilo abre o passe no Andrés. Andrés faz o passe de novo pro Murilo. Vai tabelando. Só que cochilou ali. O Yuri conseguiu roubar, ó. Ele ajeitou a bola pro Kaique. Kaique tentou devolver nele. Ele tenta fazer o giro. Chega melhor a zaga. Rasga de lá o Andrés. Fala, Rogério! É o foguete. E aí, Rogério? Beleza? Foguete. Chegou tirando a zaga, ó. Vamos ver o que o Caveirinha tá dando. Tá dando uma falta lá pra equipe da Coupe. Agora a Coupe vai ter que correr atrás desse placar aí, hein? A bola é lançada, passou pelo João. Fica no meio. Chega rasgando ali o camisa número 6. Ele que é o Miguel. A bola ficou tranquila lá pro goleiro Flávio. Flávio quebra novamente. João vem nela. Faz o domínio. Vem a marcação pra cima dele. Ele acaba se atrapalhando com a bola lateral, vamos ver. É da equipe da Coupe. João procura alguém. Manda a bola pro meio, tentou a jogada. Marcação do Pantera tá encaixada, hein? Estão conseguindo neutralizar aí os contra-ataques da Coupe. Bola vem lançada pro meio, consegue cortar ali o Enzo. Vem de novo, Kaique conseguiu fazer, quase que ele acerta esse passe, Vinícius Infante vai levando, vem bem ali, o jogador, o camisa 7 da Coupe, ele que é o Eduardo. O Eduardo Soares mandou aqui um bora Coupe. Aí o Rogério Passetti falou, é o Gustavo do Arbus e o Luigi do Nobilis. Boa, pessoal. Caramba, começou uma chuva aqui do nada na hora maçã, hein? Chuva forte. E eu que tava pensando em fechar o guarda-chuva, pode esquecer. Vem a disputa ali, a bola pegou por último no jogador da Coupe. Lateral, Pablo faz o lançamento. A bola vem pro meio. Fica lá com o goleiro Flávio. Ele lança pro João. João domina, gira o corpo. Tenta fazer a jogada, recebe a falta, mas ele leva. Vem trazendo, tentou inverter lá do outro lado. A bola passou. Tá com o camisa número 12 do Cassiano. Quase! Quase, quase. O César ali conseguiu sair e fazer a defesa, hein? Por pouco o filho do Flávio não consegue empatar esse jogo. Vem pra jogada. A equipe da Coupe, a zaga do Pantera, vem tentando ali se livrar dessa bola. Chega rasgando o Miguel. Bola fica no meio pro Yuri disputar. A zaga da Coupe conseguiu tirar, vai ficar lá com correria. Correria põe na velocidade. Vem a marcação em cima dele, ele vai levando. Chega firme a marcação. Ele começa atrás com o João. João vai, tenta fazer ali o drible, chega o Yuri rasgando, correria vai, uia, quase, quase o correria consegue ganhar essa bola do Miguel, hein? Se ganha essa bola aí, complicado. Ó, o Luiz Biscani falou assim que o Luiz e o Gustavo Foguete são ótimos jogadores. Faz o cruzamento, a bola vem venenosa, Pablo, a bola voltou, bateu, defendeu César! Vai tentando tirar a zaga do Pantera, a bola sobrou com o Hurtado. A bola é travada,
ainda fica ali perigosa, tentou fazer o drible, chega rasgando o zagueirão camisa número 13, que é o Gabriel. A bola voltou, passou por todo mundo. Tentou ali a jogada o Arthur. A bola acabou subindo demais. Fim de primeiro tempo. E por enquanto, 1-0 para o Pantera no placar. Voltamos já já para o segundo tempo. Não sai daí. Colégio Nobilis, com seus 27 anos, atua nas áreas de educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Possui um ambiente familiar e sala com número de alunos reduzidos. Utiliza o sistema tradicional de ensino. A melhor relação custo-benefício. Faça uma visita. Colégio Nobilis, a nobre arte de ensinar. ABC Shopee. Shopee claro, escuro e artesanal. Faz delivery para festa, evento, bar, restaurante ou na sua casa. Liga no número 94080-1966 e peça o Shopee Ashby, que está na promoção por R$8,40 o litro. Furtado Imóveis. Venda, compra, locação e administração do seu imóvel com a melhor taxa do mercado é só lá na Furtado. Cadastra seu imóvel em furtadoimoveis.com.br. A2 Acessórios Automotivos, tudo o que você precisa para equipar seu veículo com qualidade, preço justo e bom atendimento é na A2 Acessórios. Entra no site www.a2acessorios.net e aproveita a promoção, película antivandalismo, R$ 499. E se falar que viu no Doideira, ganha mais 5% de desconto. Cimar Eletrônica, consertos de eletrônicos em geral, Rua Coronel Fernando Prestes, 231, no centro de Santo André. TV Fuji, uma autorizada LG, Rua Coronel Abílio Soares, 260, no centro de Santo André. HBR Turbinas, é referência no mercado e preza pela qualidade impecável nos serviços e no atendimento ao cliente. Trabalha com o sistema base de troca, remanufaturando todos os modelos, oferecendo apoio técnico e mão de obra especializada. Entre no site www.hbrturbinas.com.br. Voltamos para o segundo tempo de, por enquanto, Pantera 1, Copi 0. As equipes já estão posicionadas aí para começar. Caveirinha só está conferindo ali quantos jogadores tem em cada equipe. Manteve o mesmo goleiro lá, Flávio? Então... vai manter o Flávio aí, xará do Flávio que tá aqui no gol. Valeu, é nóis. E o André está voltando lá pro campo. E apitar o árbitro, agora tá voltando a Adriana pro jogo. Correria vai dar saída de bola. Começa o segundo tempo da semifinal. Vamos ver aí se a equipe do Pantera vai conseguir manter esse placar e se classificar, ou talvez ampliar o placar, ou a Copi
vai conseguir barrar essa zaga aí do Pantera. Vai tentando a jogada. A bola acabou saindo, o Pablo fica bravo ali. O Enzo faz a cobrança, Matheus toca mais à frente com o Yuri. Yuri tenta o lance, bola fica no bate-rebate, lançou, passou ali do Andréas. Vem pro lance o Yuri, faz o toque mais pro meio, Kaique corre atrás da bola. Consegue tocar ali, mas a bola não sai. Fica na disputa, não saiu não, tá valendo, fez o cruzamento, Vinícius, Flávio! Chega tirando, correria, fez o passe no João, João mandou na frente pro Pablo, pode ser uma boa jogada, o Henrico vai atrás dele, Henrico consegue tocar. Pablo faz a cobrança, a bola vem curta ali no Cassiano. Cassiano consegue evitar a saída, ficou com o Pablo, pode ser boa jogada, rasga a zaga. Gabriel chega firme ali. Vai pro lance, João fez o passe. A bola vem, o bateu, o Itália vai fazer o golaço. Gol da Copi, Murilo Hurtado, empata o placar, 1 a 1, faz o lançamento, já deu a saída a equipe do Pantera, a bola tá lá com o Yuri. Sai o lance. Tenta ali a jogada do Kaique, chega rasgando a zaga da Copa, vem a bola pro meio. Conseguiu tocar aqui o Cassiano, rasga o Miguel. Bola veio ali no Kaique, ele disputa com o Eduardo. Cassiano, por cima, Cassiano, por cima. Faz a cobrança aqui o Yuri Arrigoni. A bola volta pro meio, Eduardo jogou ali no Pablo. Pablo tenta ali pro meio, consegue tirar o Miguel. Fica no bate-rebate, correria. Consegue fazer o giro em cima do Enzo. Põe na velocidade. Pôs pra linha de fundo, correria. Enzo! Vem o correria, a bola ainda não saiu. Veio pro meio, Pablo ajeitou de cabeça. Chega tirando, camisa número 13 ali o Gabriel. E a chuva volta a castigar novamente aqui no Aramaçã, hein? Vem a bola lançada, Pablo tá por aí, passou no Cassiano, bateu! Gol! Da Copi! Cassiano! A Copi vira o placar, 2 a 1. Da saída, o Henrico faz o lançamento, a bola passa. Pantera tem pressa, o Yuri vai na bola. E a chuva pegando tudo aqui, não tem jeito. A bola veio ali, cruzada na área, o Cassiano botou pra dentro. Para aqui, para aqui. O microfone não... É escanteio para a equipe do Pantera. Faz o cruzamento, a bola é perigosa, afasta a zaga. Vem ali pro Enzo. Ele tenta lançar essa bola na área. Adiantou, Matheus tá com ela, a bola fica no bate-rebate. Matheus tenta um chute, faz a defesa o Flávio. Flávio já lança. O Henrico domina, ele bate bem na bola, o Kaique não saiu da frente, mas a bola chegou lá no Infante, Infante bateu pra fora! Muito perto passa essa bola. O camisa número 12 ali do Pantera, que é o Henrico, ele bate muito bem, ele queria ter chutado, o Kaique veio na frente dele, ele se desesperou. Bola foi lançada de novo no Enzo. O Enzo tentou tirar, o correria chegou muito bem. Fez o passe mais atrás com o João. O João tentou o lançamento no Pablo. A bola volta, João faz mais uma vez o passe. Henrico tira, João de novo. Agora o Pablo põe calma aí na jogada. Vem limpando o lance, faz o toque com o Eduardo. Ele faz o passe mais à frente, Pablo corre nela.
Vem na marcação, tenta o lance ali. O Miguel reclama muito, ele queria a bola pro Pantera. Cassiano faz a cobrança. Pablo tenta mandar essa bola pra área. Bola vem aqui no Eduardo. Ele tenta fazer o giro. Lateral para a equipe do Pantera. Vicente, tá chovendo bastante aqui em cima da gente. Tá uma garoa de lado. Ela inverteu o lado e ferrou nós. Vem a jogada ali com o Yuri. Yuri vai levando. João chega firme nele. Consegue ganhar a bola. É lateral para a equipe da Copa. O Yuri ali ficou caído no lance. Mas já tá se levantando já. Joãozinho aí, camisa número 18 da Copa, ele usa bem o corpo, apesar da altura dele. Ele consegue jogar se protegendo, né? E é muito habilidoso. Olha lá, a bola veio nele, dominou, tentou fazer o giro. O Yuri protegeu, é lateral para a equipe do Pantera. Deixa mais atrás com o Enzo. Enzo faz a cobrança, a bola chega no Matheus Camargo. Tenta o drible, vem a equipe do Pantera. Faz o passe no Yuri, chega rasgando o Hurtado. Enzo faz a cobrança com o Vinícius. A bola acaba escapando, vem de novo a equipe da Copa. Lançamento pro Correria. Se o Correria tocar, o Pablo tá impedido. Pablo acabou se adiantando muito na jogada, o Miguel conseguiu tirar. Agora o Correria vem, lança aqui do outro lado, a bola acabou passando. Vai chegar no João, tá o João e o Cassiano na jogada. João faz o corte, vem a marcação em cima dele, tentou fazer o passe no Pablo. Os dois se chocaram ali. Ficam os dois caídos. Pior que é verdade, Biscani. As duas equipes aí são muito boas. Vários jogadores de qualidade nos dois times, hein? Por enquanto, a Copa aí tá avançando pra final do campeonato. Tá sendo atendido ali o Arigoni, já tá tudo bem com ele, João também. É, apesar que o João ainda tá sentado no campo, mas ele vai levantar ali pra voltar pro jogo. Vem o Enzo, faz o passe no Matheus Camargo. Tenta o giro, lançou essa bola na frente, a bola acabou passando do Yuri. Chega tirando camisa número 5 ali, que é o Murilo Domingues. Aí o Hurtado protegeu, ó, o Yuri acabou pegando sem bola. Vai tomar o amarelo ali, hein? Caveirinha foi conversar. Eu daria o amarelo já pra deixar esperto. Como chegou fora do lance. Bom, mas tá bom. Caveirinha foi lá, conversou, falou pro Yuri. É a última, hein? Chega, né? Lateral pra equipe da Copa, faz o lançamento, Pablo chega tentando a jogada, o Kaique vai ali na bola, a zaga do Pantera conseguiu tirar, a bola veio pro Correria, Pablo de novo no lance, tenta fazer o passe, belo corte do Miguel, só que na hora de tocar o Pablo roubou dele novamente, chega ali no carrinho Enzo, a bola volta pra equipe do Pantera, vai o Miguel de novo, o Eduardo chega na marcação, o Arigoni também, Cassiano lança, se passa, sai sozinho o Correria. Vamos ver se vai conseguir evitar a saída. Não consegue o Felipe Infante. É lateral para a equipe da Copa. Estamos aí chegando a 10 minutos. Vem a jogada. É lateral para a equipe da Copa. Tentou aí o João. Ganha o lateral.
João cobra lá no Pablo. Disputa ali o Vinícius. Matheus Camargo tira. A bola veio pro meio. Tentou fazer esse chute aí à frente. O Arthur, a bola foi travada. Vai o João, consegue passar, faz o passe no meio com o Pablo. Pablo tentou soltar no correria. O Enzo chega muito firme na marcação. O Yuri Arrigoni corre ali. O Yuri Arrigoni não, perdão. O Yuri corre ali e o correria atrapalha ele. A bola vai para a lateral e é da Coupe. Já manda de novo no correria. Ele tentou girar o corpo para cruzar. O Henrico não deixou sair, já prefere mandar essa bola para frente. Kaique tentou dominar, a bola explode. Fica na disputa com ele e o Eduardo. João vem com ela, faz o corte pro lado, tenta tocar essa bola. Vem de novo o Enzo. A bola ainda é da Coupe, Pablo vai cortando. Veio pra jogada, tentou o passe, não conseguiu. Reclama de falta ali. Caveirinha parou o jogo, mas vamos ver o que ele vai dar. Porque na minha opinião foi uma jogada que escorregou, né? Fala Jefferson Borkowski. Muita chuva, cara. Tá dando uma chuva e a chuva tá vindo de lado e com vento. Pablo já levantou, já tá tudo bem com ele. Vai dar a bola lá pra equipe do Pantera. Já passamos dos 10 minutos desse segundo tempo. Por enquanto a Coupe vencendo em 2-1. E o Jefferson fazendo a gente passar vontade aqui. Falou que tá lá na praia acompanhando a gente. Oh, meu Deus. Faz o chute. Vem aqui, a bola vai ficar com o Pablo. Ele põe na velocidade. O Infante vem na marcação dele. Pablo tenta levar. Consegue tocar no Joãozinho. Chega tirando o Miguel. A bola volta de novo. Afasta a zaga da Coupe. Chega firme ali o camisa número 7. Enzo. Cassiano. Faz o toque. Tira ali o Enzo. A bola volta novamente. Vem pro Matheus Camargo. Ele faz o toque no Yuri. Yuri divide, consegue ficar com a bola. Põe na velocidade. Pode ser a jogada perigosa. Ele põe na frente, chega no carrinho. Chega muito bem ali o Murilo Domingues. Detalhe, ele e o Hurtado ainda chegaram no carrinho. Ah, então é o seguinte, olha lá, tá vendo? O camisa número 5, que foi o Murilo Domingues, ele deu o carrinho perfeito. Só que o Hurtado chegou e já deu ali o carrinho acertando o jogador. Falta e é falta perigosa. O Henrico aí bate muito forte na bola. Vamos ver o Henrico aí nessa cobrança. O goleiro já ajeitou a barreira. Tem mais dois dentro do gol. Vai tentar o chute. Autorizado. Henrico bateu pra fora. Tinha que tentar... Talvez mirar no meio do gol e aí você acerta algum dos lados, né? Pra dar um perigo nessa bola aí. Bola foi lançada. Passou por todo mundo. É lateral do Pantera. A equipe do Pantera tem pressa. Menos de 7 minutos pra acabar o jogo. Por enquanto a Coupe é se classificando para a final do campeonato. Vem o lançamento ali. A bola desviada no Infante. Ele toca novamente. Matheus Camargo conseguiu fazer a jogada. Limpa pra lateral, chega firme o Hurtado, dá um toque na bola. Fala, Renatinho. Aí, um a menos. Yuri. Foi embora? Tá jogando, faz o giro. A bola veio no Henrico, bateu, vai fazer o golaço, defendeu Flávio. Flávio consegue fazer a defesa. A bola volta, Infante faz o passe pro Kaique, ela acaba ficando de novo pro goleiro Flávio. Flávio, rasga essa bola, a bola vem no João, desvia nele, sobrou com o Henrico, ele bate forte, vai tentar a jogada, Pablo chega bem, rolou aqui no Andréas, o Andréas briga ali pela bola, vem o Joãozinho, protege, chega 2-3 em cima dele, ele tenta dar o carrinho, a zaga do Pantera tira de novo, vai pro Cassiano,
Consegue dar um toque ali o Kaique. Vem a jogada, Infante tentando levar para a linha de fundo. Consegue tirar a bola dele ali, o camisa número 6, o Arthur. Aí o pessoal do Pantera queria muito lateral. O Marquinho deu que o último toque foi no jogador do Pantera, Pablo. Chega tirando, só que a bola é travada, veio pro meio, olha lá a jogada, Flávio! A bola vem de novo, Enzo. Pressionando demais aí a equipe do Pantera. Pablo fica com ela, tenta sair jogando, é falta em cima dele. Ricardo Fatobene mandou aqui, ó, bom jogo. Ricardão, o jogo tá que tá, hein? E o Luiz Biscani já tá falando aqui, ó, cuidado com a zebra laranja. Boa, Biscani. Tem que acreditar, porque hoje mesmo os favoritos aqui, a maioria caiu. Renatinho, vai um pouquinho mais pro lado. Obrigado. Vem o lance. Eduardo tenta tirar. A bola bate no Infante. Lateral para a equipe da Cope. Vem para a cobrança aí o camisa número 6. Ele que é o Arthur. Faz o lançamento lá na frente. Pablo desvia. Correria. Consegue ganhar essa bola. Vem o Correria. Tentou fazer a jogada. Saiu muito bem o Miguel ali. Conseguiu dar um carrinho, a bola foi direto para fora. O Cassiano cobrou, mas parecia que estava entregando pizza. Aí o juiz mandou reverter o lateral. Não, fiz a brincadeira só porque era filho do Flavinho aqui, meu parceiro. Valeu, Cassiano, esquenta não. Lá vem a jogada, Correria, conseguiu dar o toque nela. Defendeu o goleiro César. 2-1 para a Cope. Pantera tem aí que correr atrás desse placar. O Pablo briga no meio, consegue ficar com a bola. Limpou, vai no Cassiano. Tentou devolver ali, fez a tabela, a bola chegou nele. Voltou pro Cassiano, se botar na área, o Correria tá lá, pode ser agora. A bola passou, Correria! Enzo! A bola volta no Matheus, Joãozinho trava junto com ele. O Henrico fica com a bola, lança no Yuri. Yuri vira o jogo aqui no Kaique, o Pablo corta pelo meio. Vinícius Infante chega, consegue dar um toque. Yuri tenta na velocidade, briga ali pela bola. Matheus Camargo sai jogando. Falta para a equipe do Pantera, tem que ir todo mundo. Menos de 3 minutos aí para acabar o jogo. O Henrico vai tentar lançar essa bola lá para a área da Cope. Henrico faz o lançamento, a bola é desviada, corre atrás dela o Pablo. Tenta a jogada. Vai pro lance. A bola tá ali com o Henrico. Henrico toca no meio. A zaga da Cope tira, o Correria vai atrás dela. O César sai antes ali, vai fazer a defesa estourar essa bola. César estoura, a bola vem pro meio, Infante acaba pingando. Vai ali no Eduardo, Pablo consegue chegar antes. Vem a equipe da Cope novamente, ele toca lá na frente no João. Pode ser a oportunidade da Cope de abrir o terceiro gol e se classificar para a final. Vem a jogada, João aí veio pro drible, acabou perdendo. Ganha o tiro de meta e o Pantera tem que acelerar se quiser conseguir esse empate. Já posiciona a bola, o Henrico vem nela, faz o lançamento, a bola veio pro meio, o Miguel chega chutando. Miguel não, esse aí é o camisa número 6, é o Arthur. O Arthur chega chutando. E ainda consegue uma lateral para a Cope. Já já vamos entrar aí no último minuto de jogo. Pablo veio para a jogada, velho lance. A bola tá no Correria, bateu. Ah, não. Aí o Caveirinha não esperou. Tem que esperar. Tem que esperar, sem pressa. Falta perigosa na frente da área da Cope, na área do Pantera. Vai para cobrança o Joãozinho. João Vitor vai para cobrança. César posiciona ali sua barreira. São 4 jogadores, agora encostou o Kaique, bateu! Tira do gol! A bola volta, o Cassiano cruzou. Tira de novo a zaga, rasga o Enzo. Olha, mas o Henrico tirou de cima da linha. Foi monstro ali o Henrico, hein? Tirou 2 vezes, uma de cabeça. A bola já tinha passado. Já já vamos entrar aí por conta dos juízos.
Praticamente 20 minutos jogados desse segundo tempo. A Coppi vencendo de virada por 2-1. Vem a disputa de bola, o Enzo tenta chegar nela. O Yuri rasga ela pra frente, o Vinícius Infante corre atrás da bola. Cassiano vem, não quer saber de brincadeira, rasga essa bola pra lateral. Lateral pra equipe do Pantera. Ele deixa rápido ali com o Miguel. Miguel já tenta lançar lá na frente, Pablo tira. Domina o Arthur, traz pro meio. Tentou ali com o Matheus Camargo em cima dele. Aí ele virou, tá pedindo fim de jogo. Ergue o braço! A equipe da Coppi vence por 2-1 e se classifica para a final. Parabéns aí às duas equipes. Categoria Sub-11 muito disputada aqui. Gostei de ver. Galera, a gente volta já já com o jogo entre Singular e Objetivo. O Haroldinho vai mexer aqui nas configurações. Muito obrigado aí por todos vocês que acompanharam o Doideira. Valeu! Jogaço mesmo, Regis!